ocidental. Não precisam mais temer, não precisam da solidão. Todo dia é dia de viver. Eu sou da América do Sul. Sei, vocês não vão saber, mas agora sou cowboy. Sou do ouro, eu sou vocês. Sou o mundo, sou Minas Gerais. Milton Nascimento nace el 26 de octubre de 1942 en Río de Janeiro, en Brasil. En 1972 graba el primer disco del Clube da Esquina, considerado uno de los movimientos musicales más importantes de América. En 1998 recibió el premio Grammy al Mejor Álbum de Música Mundial por su disco Nascimento, y en el año 2000 obtuvo el mismo premio en la categoría Disco Pop Contemporáneo. Minha casa não é minha e nem é meu este lugar. Estou só e não resisto, muito tenho pra falar. Milton, sei que perdiste a tua mamá sendo bebê, sim, verdade? E que logo tuviste uma mamá adoptiva. Como sim, foi sim. Isso? Contame, quem é ela? Olha, eu... A minha mãe de sangue trabalhava na casa da minha... que mais tarde se tornou minha avó e era minha madrinha também. Geralmente, quando a pessoa que trabalhava na casa, quando tinha um neném, né? Um bebê, sim. Um bebê, ela era mandada embora. Ah, sim. Mas na casa dessa família, eles não quiseram mandar minha mãe embora, adoravam minha mãe e a minha mãe também, e eu nasci lá. Eu acho que eu tinha um ano, mais ou menos, a minha mãe morreu, e a minha família de sangue morava numa cidade chamada Juiz de Fora, e eles acharam que como era minha família de sangue, eu deveria ir para Juiz de Fora. Claro. E isso foi uma coisa terrível na minha vida, porque uma das filhas, eu era louco, apaixonado por ela, principalmente a uma especial que se chamava Lília. E Lília quantos anos tinha? Ah, uns 18 anos. Ah, 18 anos, era grande. Sim, sim, okay, sim. Okay. Então eu fui para Juiz de Fora, e fui para casa da minha avó de sangue. E foi uma época das mais tristes, sim, da minha vida. Que eu era muito pequeno e ficava com... Tinha saudades da Lília. Mas ela também era muito apaixonada por mim. Então, um dia ela chegou para o marido dela, falou, Zino, nós temos que ir a Juiz de Fora, porque o Bituca não está bem. Bituca era você? Era eu. Ele falou, tá, vamos visitar o Bituca. E eu estava sentado na calçada. E quando, de repente, eu olhei e vi um carro verde. Aí eu fui levantando, mas eu quase não aguentava levantar, de tão fraco que eu estava, né? Aí fui levantando, e de repente, a Lília me viu.
E ela abriu a porta do carro no meio do trânsito e atravessou correndo e me segurou. Não é? E segurou, chorou, me levou lá para dentro da casa da minha avó. E foi uma coisa Extraordinario, maravilhosa, mágico, mágico, increíble. sim. Ella se convirtió en tu mamá. Sim. Ella se convirtió en tu mamá. Sim. Ela chegou para minha avó, perguntou: "A senhora deixa eu adotar o Bituca?" Aí minha avó falou assim: "Olha, você ama ele e ele ama você. ¿Cómo lo ves? Então ele é seu." E teve uma vez que minha família veio me visitar. Minha mãe, como sempre, me deixou tão feliz que quando eles foram embora, eu subi no terceiro andar de um prédio e fiquei fazendo uma música para ela. Ela não tem letra, porque nenhuma letra chega nem aos pés do que ela era. Nome: Lívia. Comecei a cantar, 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 cantar. E a Lília ficava toda feliz de eu cantar. E ganhei uma gaita. Una gaita. Uma gaita. Ese fue tu primer instrumento. Foi uma gaita. E depois. E? Ganhei uma pequena sanfona. Es un acordeón. Mas não é acordeon, porque tem botões dos dois lados. Ah. E não tem sustenidos Ni nem bemoles, claro, no bemóis. tiene sostenido ni bemoles. E era uma coisa, porque a minha mãe, a Lília, cantava nas festas de rua, de Três Pontas, festas de igreja, essas coisas, e eu acompanhava. Então tinha hora que eu sentia que a nota que vinha não tinha na sanfona. Aí eu parava a sanfona e Cantaba. cantava. Hoje eu não faço ideia como é que eu conseguia fazer isso, né? E aí eu cantava. Tinha uma coisa que eu fazia, que eu sentava na varanda da minha casa, botava a gaita aqui, aquela gaita que tem Sim, o sim, sim, sim. tom, e a sanfona aqui. E começava a tocar e a sanfona acompanhar. Aí todo mundo ficava: "Como é que você consegue isso?" Eu: "Ah, não sei, não consigo, não." Natural. Milton foi criado por uma família que morava na mesma rua que eu morava. Então, morava quase em frente. Ele ficava. Nós chamamos lá de alpendre, mas na varanda da casa que morava, ele novinho assim, muito muito jovem, ficava ali se exibindo. Ele botava uma gaita de boca entre os joelhos e tocava, acompanhava o violão por baixo. Então ele ficava tocando e se acompanhando ao mesmo tempo. Depois ele revezava uma sanfoninha também que ele tinha, uma sanfoninha. Eu via aquilo assim, eu achava
Falei, que menino estranho. Mas a, o som que vieram é um som muito agradável, né? Diferente do que se fazia na cidade e tal. A gente ia no grupo escolar, eu passava sempre em frente à casa dele, ele estava sempre na calçadinha da varanda, fazendo essa exibição. ¿Quién te regaló tu primera guitarra, Milton? Bom, aí foi uma coisa, porque eu estava na segunda casa, aí tocou a campainha, eu fui lá atender o cara do correio, né? Aí, quando eu abri a porta, vi, do correio. Mas essa coisa parece um violão. Aí assinei com aquela letra que toda criança tem e peguei o violão. Ele falou, isso é para a dona Lília. Eu falei, tá, obrigado. Fechei a porta, levei o violão para o meu quarto. E ela nunca soube que eu tinha aquele violão. É. Então eu digo que é o meu primeiro e último roubo. E eu fiquei com o violão no quarto e tocando, procurando, tal. Aí comecei a achar as notas que eu queria. Aí um dia ela estava na cozinha, eu cheguei para ela, eu falei, eu queria mostrar uma coisa para a senhora. Agora, não fica brava comigo. Ela falou, ué, o que será? Aí veio comigo no quarto, eu falei, senta na cama. E comecei a tocar. Ela por primeira vez viu o violão, hein? É a primeira vez. Aí ela começou a chorar. Aí ela falou, como é que eu vou ficar brava com você? Isso é uma maravilha. Da onde saiu esse violão? Eu falei, é seu. Sim, quem lo havia mandado? A minha avó, a mãe da Lília. De presente por ela ter me adotado, criado e... Ah, que maravilhoso. E aí depois o violão começou a ser o... Tu instrumento. O meu instrumento. Milton desenha com a tua voz os trilhos e o relevo nas linhas em sua mão. És em pessoa o ouro preto nas minas da canção. Nas minas da canção. Lararaiaraiá. Milton é um dos artistas, um dos compositores e melodistas mais originais. Do planeta. Isso quem está falando não sou eu, mas vários músicos como Quincy Jones, Ernie Schotter, Sarah Vaughan e tantos outros, né? As melodias, né? Quer dizer, não só as melodias, mas as harmonias, os acordes, as harmonias são diferentes, são originais, né?
Milton ouviu muito Beatles, entre outras referências, na juventude dele. Mas eu, particularmente, acho que a obra do Milton já se aprofundou mais. Para mim, Milton é maior do que os Beatles. Quando eu acabei de fazer o que a gente chamava de grupo escolar, o primário. Sim. Minha madrinha quis que eu fosse estudar no Rio. Aí fui e estudei 2 anos. E no segundo ano, fui reprovado em canto. Ah, foi reprovado. Ok, sim. Em canto. Esa anécdota la conocías, a Milton Nascimento lo reprobaron en canto. En canto. Genial eso. ¿Cuándo decidiste que querías ser músico? Porque sé que tuviste otros trabajos, sé que trabajaste de ayudante de sastre, ¿no? Y de algunas otras cosas que no eran tu vocación. Ajá. Pero ¿cuándo decidiste quiero ser músico? Y se acabó, voy a ser músico. Eso comenzó quando eu conheci o Wagner Tiso. Wagner Tiso. Wagner Tiso, que el era pianista. É, pianista, que era meu vizinho, mas eu não conhecia. Eu tinha um pouco de... coisas assim com a família Tiso. Por quê? Que era? Porque eles eram os maiores músicos de Três Pontas e os outros não eram. Ah. Tinha um pessoal que mudou para Três Pontas e fizeram uma festa de São João. Uhum. E eu fui de sanfona. E tinha uma porção de gente da família Tiso. A hora que eu apareci com a sanfonia, eles começaram a rir. Começaram a rir? É. Aí, quando acabou o desfile lá de São João, eu fui para um canto e comecei a chorar. Aí o dono da casa chegou e falou para mim: não, não chora. Você é melhor do que eles. Vamos fazer outra vez. Aí fez de novo, eu fui. Aí quando acabou, alguém da família Tiso chegou e falou: podemos pegar na sua sanfona? Eu falei: pode. Ninguém conseguiu tocar. Ah! Porque eles tocavam acordeon com tudo. Claro, com todas as notas. É. Claro. Aí eu olhei para a cara do dono da casa, ele falou: viu? Wagner já era amigo tujo, hein? Não. Todavia não. Eu não conheci o Wagner. Ah. Aí quando eu fiz esse grupo vocal, o Dida, que era o nosso amigo comum, levou o Wagner. Aí o Wagner chegou lá com um acordeon, que era da mãe dele, e falou: olha, eu trouxe isso aqui para você tocar. Aí eu falei: não, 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 não quero. Aí depois, no dia, eu falei pro Dida: Dida, não traz ninguém da família Tiso aqui, não. Aí ele falou: mas Bituca, o Wagner é diferente. Você vai conhecer ele. Ele é demais, você vai gostar dele. Aí eu falei: mas eu não quero. No dia seguinte, o Dida levou o Wagner lá e nunca mais nos separamos. E ele não... Aí eu cheguei, quando esse menino, esse amigo nosso, chamava Dida, me levou de surpresa onde eles ensaiavam. E cheguei lá, o Bituca que a gente chama ele, olhou para mim, um pouco assustado, e falou pro Dida: mas ele é Tiso. Então, tinha uma lenda na cidade que só os Tisos sabiam tocar. Então, ele ficava enciumado disso, né? Falou: não, nas minhas coisas não pode ter Tiso. Aí começou o ensaio, eu fui com a acordeon e tal, toquei, acompanhei ele e ficamos amigos até hoje. Thank you.
Hoje foi que a perdi, mas onde já nem sei. Me levo para o mar. Em Vera me larguei e deito nessa dor. Meu corpo sem foi de nossa Vera Cruz e o pranto que ficou da morte que sonhei nas coisas de um olhar. Ah, nos rios me larguei correndo sem parar. Como foi teu encontro com o jazz? O jazz entrou na minha vida desde que eu era rapazinho. Que lá a gente tinha muitas bandas, né? E principalmente Ray Charles foi o primeiro que me abriu as portas para os cantantes, né? Uhum. Então a gente, eu e Wagner, tocávamos muito jazz. Foi quando a gente mudou para Belo Horizonte e ficamos conhecendo os músicos de lá. E um dia estávamos na casa de um músico e eu nunca tinha ouvido Miles Davis. Aí eles botaram um disco do Miles. Aí uma coisa que só aconteceu uma vez na vida comigo. Eu levantei e falei, isso aí não é um trompete, isso aí é a minha voz. E todos me respeitaram. E aí comecei a comprar tudo quanto é disco de jazz. E Miles, tudo que ele já tinha feito, que não tinha feito ainda, tudo, tudo, tudo. Hablemos del Club de la Esquina, que fue ese colectivo artístico tan interesante. ¿Cómo fue que se te ocurrió? ¿Cómo fue que se dio en esa época, en época de dictadura militar, por otro lado? ¿Cómo eran esas reuniones, Milton? Era porque lá en Belo Horizonte, los músicos eran muy unidos, principalmente los más nuevos. No, todos ellos. Pero los más nuevos eran fantásticos y buenos. Compositores, bons letristas, e se davam muito bem. E tinha uma coisa que a música era completamente diferente dos outros lugares do Brasil. Então, a gente trouxe o Lô, depois trouxemos o Beto Guedes, Toninho Horta, e juntamos com outras pessoas daqui do Rio. Claro. A gente se reunia para fazer. Nunca teve a intenção de fazer um movimento. É espontâneo. Era espontâneo. Sempre foi espontâneo. Depois que o grupo todo chegou no Rio, as pessoas achavam que era um movimento, como os baianos, né? Os que vieram da Bahia, os que vieram do Ceará. Não, a gente por acaso. Né? Então, o primeiro clube da esquina nosso foi na Escadaria. O segundo, eu já tinha mudado para o Rio, foi em Santa Teresa, na esquina lá onde morava a família Borges. E depois o Milton foi para o Rio, já estava lá, aí veio chegando um a um, e virou uma turma de músicos mineiros, né, que tinha um jeito de tocar, tudo em torno do Milton, né, porque o Milton era o carismático, era a pessoa que tocava diferente, que fazia as coisas diferentes.
Eu tinha mais facilidade, por isso me tornei o orquestrador deles, porque eu fui criado junto, né? Tinha mais facilidade. Mas ele era diferente, né? Naquela época, não era convencional o jeito que ele tocava de fazer canções. Entendeu? Não era convencional, como se aquelas canções de primeira, segunda parte e tal, depois... Ele tinha um jeito próprio, acordes diferentes que ele gostava de fazer, encaixado com um tipo de melodia também diferente que ele fazia. Estou falando isso pré, isso antes um pouco do Clube da Esquina. Depois do Clube da Esquina, ele se convenceu que teria que fazer um pouco mais de canção, mas aquele foi um momento importante porque ele mudou um pouco essa percepção do que é fazer melodia e harmonia. Tom Jobim levou um susto, né? Todo mundo levou um susto. Então, uma coisa diferente no ar. Era o Milton, né? E a gente junto. Clube da Esquina, segundo David Bowie, Peter Gabriel, segundo Caetano Veloso, é um dos movimentos mais importantes da história da música ocidental. O Milton, inclusive, me conta que uma vez ele levou o Pat Metheny em Minas, para mostrar, em Belo Horizonte, para mostrar que não existia um clube, um logradouro, um lugar nenhum, não existia nenhum clube. Era apenas um grupo de novos compositores que estavam iniciando e começando a compor, né? E tinha uma identificação, né? Clube da Esquina é a junção de artistas como Milton Nascimento, Beto Guedes, Lô Borges, Flávio Venturini, 14 Bis, Tavinho Moura, Wagner Tiso, arranjador, entre tantos outros aqui que eu não estou citando, que começaram a fazer uma música em Minas, uma música misturada do rock progressivo, do Yes, Pink Floyd, com o jazz, e com elementos da MPB já, né, trazendo para a música brasileira. Então, são músicas com a harmonia extremamente sofisticada, com a melodia sinuosa e com uma letra densa. E isso marcou muito o nosso processo durante a ditadura militar aqui no Brasil. O Clube da Esquina, a música feita pelo Clube da Esquina, foi um dos centros, dos polos de resistência ideológica à liberdade da opinião do ser humano, juntamente com a Tropicália. Caetano Veloso, que foi um dos fundadores da Tropicália, considera o Clube da Esquina, inclusive, mais importante mundialmente do que a própria Tropicália. O próprio Caetano Veloso fala sobre isso. Isso marcou muito a todos nós. Depois que esse trem começa a andar, andar, deixando pelo chão. ¿Cuándo empezaste a componer? Hay una anécdota que se cuenta que es que compusiste Paz do Amor, Que Vem, Gira Row y Creencia, las tres al mismo tiempo. Y que ese fue tu comienzo como compositor. Fue. ¿Así fue? Fue. ¿Cómo fue? Contame cómo fue eso. Yo tinha mudado para Belo Horizonte, que fue una cosa muy interesante, porque geralmente los pais têm somente meu pai falou assim, olha, Vituca, não vai para Belo Horizonte mexer com música, porque música é muito bom, mas é uma coisa muito difícil. Você tem que, além de ser bom, tem que ter sorte. Então, faz o curso de contabilidade e depois vai. Aí eu fiz, achei que ele estava com razão, e aí fui para Belo Horizonte e comecei a tocar contrabaixo
com o Wagner e um baterista, Paulo Braga. E foi um sucesso. Eu conheci um rapaz chamado Márcio Borges. Márcio Borges, sim. E ele foi ver os concertos que a gente dava com o trio. E um dia eu saí do bar, fiquei lá no segundo andar do local e eu não conhecia ele. Aí começamos a conversar, tal, tal. Ele falou, você precisa começar a compor. Aí eu falei para ele, não, eu não gosto de compor. Eu gosto de cantar música dos outros com arranjos meus, completamente diferentes. Ele falou, mas você já prestou atenção nos arranjos que você faz? Eu falei, já. Não prestou, não, porque senão você ia saber que são outras músicas. Era um rapazinho novinho, assim. E a gente acabou ficando amigos. E tinha uma coisa que nós dois gostávamos, que era cinema. Então tinha... A gente ia todos os dias a cinemas ver filmes e tudo e tal. Até que um dia entramos no cinema às 2 horas, saímos às 10. A las 12 salieron a las 10. 8 horas en el cine. Sí. Continuaban una tras la otra. Sí. Diferentes películas. La misma. La misma. La misma. ¿Qué película era? Jules et Jim. Jules et Jim. De François Truffaut. Aí eu, quando a gente saiu, ele saiu andando assim na frente, eu peguei e falei, peraí, vamos lá para sua casa agora. Eles eram 11 irmãos e todos tocavam. Eu falei, eu vou pegar um violão, você vai pegar um caderno e nós vamos começar a compor hoje. Te inspirou a película? A Truffaut le debemos que Milton Nascimento sí. Sea compositor. Sí. Es genial. Qué honor para Truffaut. ¿No? No, honor para mí. Y para Truffaut también, digo. A partir de um momento que ele conheceu o Márcio Borges, aquele pessoal, que ele começou a ter um outro jeito de compor. Né? Já tinha um jeito muito natural de compor, sempre, desde menino. Ele está sabendo tudo o que está acontecendo e exige, ele mostra o que ele quer, ele mostra o que ele quer, entendeu? O Milton se tornou um grande improvisador de voz. Ele não faz o scat, nem bebop, nem nada, mas ele faz... Ele inventa melodias o tempo todo. Mesmo quando ele canta com algum outro cantor, ele tem uma segunda voz, né, que já é inspirado em Miles Davis, Coltrane, que é o jeito dele também de fazer, né? Ele sempre foi o próprio arranjador dele. Eu apenas no meu caso, eu coloria os arranjos dele, botava cores. Outro momento muito importante foi quando gravaste Canção do Sal com ele e Regina, verdade? Ela foi a primeira a gravar minhas músicas. Como ela recordasse a ela? Eu tenho uma coisa que eu falo, e é verdade. Esse dia, um diretor, ele foi no meu show e falou, olha, você falou uma coisa, será que é até hoje? Que todas as músicas que você fazia era pensando na Elis. Eu falei, fazia e faço. E faço. Ele falou, ah, tá bom. Então era isso. Quando ela morreu, sofriste muito? Nossa. Eu fui pro meio do mar, que um pessoal me levou, porque eu não... todo mundo queria saber o que eu achava, eu não achava nada. Eu queria morrer junto. Uf. Aí fiquei no meio do mar,
o dia inteiro. De noite, voltei para minha casa. E foi terrível. Trabalhando o sol, é amor, o suor que me sai. Vou viver cantando o dia tão quente que faz. Homem ver criança buscando conchinhas no mar. Trabalho o dia inteiro pra vida de gente levar. Água vira sal lá na salina, quem diminuiu a água do mar? Água enfrenta o sol lá na salina, sol que vai queimando até queimar. Tambarambandê, pareandaré, andaré. Hablamos ya de dos mujeres, de tres mujeres importantes de tu vida, ¿no? Hablamos de tu mamá biológica, hablamos de Lilia. Y hablamos de Elis ahora. Uh-huh. ¿Cuál otra falta de estas que estamos nombrando? Mercedes. ¿Mercedes? Sí, claro. O sea, está dentro de estas mujeres sagradas. Sí, sí, ¿eh? Sí. Que tenés en tu vida, Mercedes también. Contame. Claro. Contame cómo la conociste. Un día yo fiquei sabiendo que ella vinha a cantar no Brasil, no Rio. Yo era muy amigo también de Vinícius de Moraes. Aí, conversei com ele, ele falou, vamos ver Mercedes Sosa. Falei, claro, vamos. Aí fui ver. Aí, quando acabou o show do Mercedes, ele falou, vamos lá conversar com ela no camarim. Eu falei, eu não vou. Por quê? Eu tenho medo dela. Por quê? Foi o que ele perguntou, por quê? Não, ela é muito grande, muito forte. É, não sei chegar perto dela. Ele falou, para com isso e vamos lá falar com ela. Pegou a minha mão, atravessamos o teatro como se fosse pai e filho. Aí entramos no camarim. A hora, ela estava de costas, aí de repente ela olhou para trás e falou, Milton! Falei, meu Deus, ela me conhece. Aí foi um negócio legal e tal. Então eu cheguei e falei, olha, eu queria cantar uma música com você. Ela falou, é, mas eu só canto em espanhol. Eu falei, mas a música que eu quero cantar com você é Volver aos 17 em espanhol. É, mas acontece que... Falei, Mercedes... Por favor. No dia seguinte, estávamos no estúdio. Se foi enredando, enredando, como nel muro la hiedra, que va brotando, brotando, como el mosquito en la piedra, como el mosquito en la piedra. Ay, sí, sí, sí. De par en par la ventana. Se abriu como por encanto e entrou o amor consumando como uma tibia manhã e ao som de sua bella diana hizo brotar o jasmim volando qual serafim ao cielo le puso aretes e visa e vai 17 nos convirtió en querubim. O Milton, inclusive, ele foi talvez o artista no Brasil que mais difundiu a música argentina e importantes compositores argentinos e a música latina, o espanhol na canção, aqui no Brasil. O Milton ainda tem essa faceta de agregar e trazer influências da música argentina, da música africana, o jazz americano, enfim. Ele é um liquidificador, né? É, em toda a sua obra, e mesmo assim continua sendo original e muito pessoal com a assinatura dele. Hiciste dois discos seguidos que mencionam
tu lugar de pertenencia. Uno fue Minas y después vino Gerais. Minas fue un gran éxito y le cantaste ahí a cosas de tu infancia, a todos estos recuerdos que hablamos, ¿no es cierto? Después con Gerais hiciste esto que hablamos antes, de latinoamericanizar tu música. Sí. ¿Cómo fue que se te ocurrió? ¿Qué fue lo que pasó en ese momento? ¿Cuál fue la necesidad creativa que tuviste de juntarte con todos estos otros artistas? Ah, mas sabe, é uma coisa que sempre aconteceu comigo. Eu não gosto de ser somente eu. Eu quero, por exemplo, quero trabalhar com Chico Buarque, quero trabalhar com outros artistas de todos os lugares, né? É uma coisa natural minha, que eu acho que eu aprendi com a minha família. A questão da amizade e aquele negócio de você conhecer uma pessoa e saber que essa pessoa faz parte da sua vida, mesmo antes de você conhecer. Maria, Maria é um dom, uma certa magia, uma força que nos alerta. Uma mulher que merece viver e amar como outra qualquer do planeta. Maria, Maria, o som é a cor, é o suor, é a dose mais forte e lenta de uma gente que ri quando deve chorar e não vive, apenas aguenta. Eu conheci o Milton em no ano de 2001, quando um grande amigo meu, que é meu parente, na verdade, é da minha família, ele passou a ser o baixista da banda dele, passou a integrar a banda dele. A partir daí eu conheci o Milton, eu estava começando a tocar nessa época. No ano seguinte, 2002, foi quando o Bom de Som surgiu, a gente criou a banda. E um dos primeiros grandes momentos do Bom de Som foi... O Milton, ele organiza saraus na casa dele. Ele reúne músicos daqui do Rio. Na verdade, músicos de todo o Brasil que vêm tentar a vida aqui no Rio, né? Nos bailes da vida aqui no Rio. E ele organiza na casa dele, ele junta sempre esses músicos para fazer, para tocar. A maioria das vezes ele nem participa, ele só assiste. Ele gosta de assistir, ele gosta de conhecer novos músicos. Então, um dos primeiros grandes momentos da banda, a gente foi convidado para abrir o sarau, né, do Milton, antes daqueles grandes músicos já daqui do Rio, enfim. Foi uma grande experiência. A gente era bem novo, não tinha nem 19, 20 anos, e foi uma grande experiência. A maioria das vezes, ele que apresenta novos músicos, gosta de mostrar para o mundo novos músicos. Eu acompanhei mais de perto a gravação do CD Pietá, que é um disco que foi gravado no início dos anos 2000, que foi... quando ele lançou, por exemplo, a Maria Rita, que é a filha da Elis Regina. Então tem toda essa conexão. A Elis Regina gravou uma música dele e impulsionou a carreira dele, e ele também lançou a filha da Elis Regina pro mundo, que é a Maria Rita. Thank you.
¿Cómo fue tu participación en Fitzcarraldo? La película de Herzog que, cuando la vimos todos, en un momento paramos y dijimos, ¿ese no es Milton Nascimento? ¿Ese que está ahí vestido así no es Milton Nascimento? ¿Cómo fue eso? ¿Lo conociste a Herzog? ¿Cómo fue? Alguien falou para ele que eu trabalhava em cinema, porque eu já fui ator de cinema também, né? Ah. E aí ele me chamou. Eu falei, meu Deus, Herzog me chamando? Aí fui para o norte, né? E foi uma coisa assim, boa por um lado. Bom, foi bom. Porque eu sou fã da Cláudia Cardinale. Não. E quando eu me vi assim, contracenando com ela, eu quase me enlouqueci, né? Agora, eu não sei como ela aguentava o Klaus Kinski. E como aguentava a pelea entre Kinski e Herzog, que era outra pelea, uma guerra tremenda, né? Acho que teve até tiro nesse negócio. Mas ela ficava quietinha, quietinha, quietinha. Aí, uma hora, eu fui conversar com ela, falei, ah, meu nome é Milton Nascimento, sou da compositora aqui do Brasil. Ela falou, eu sei, eu te conheço. Aí eu fiquei, ah. Mas o Klaus Kinski, eu falei, nunca mais eu chego perto desse sujeito. Ich bedauere aufrichtig, Sie können hier nicht hinein. Ich werde Nikita seine Oper bauen und Caruso wird sie eröffnen. Das wird die größte Oper, die der Dschungel je gesehen hat. Bitte lassen Sie uns da rein. Und dabei werden Sie uns helfen. Lassen Sie uns rein. Ich bitte Sie. Bitte. Ich würde ja gern selbst da drin sein. Glauben Sie? Ja. Kommen Sie. Por último, me gustaría que me contaras la historia de Margie. Sé que hubo un proyecto que se llamó Amigo, donde cantaron unos niños. Y ahí conociste un niño. ¿Quién es ese niño? Ese era un garoto do coro. Y teve una época que yo no estaba feliz compondo, nem vivendo, nem nada. Eu resolvi que eu ia parar. Aí fomos fazer um show em São Paulo. E o show foi como se fosse o primeiro. Aí, no final do show, os coros vieram para frente, todo mundo virado para frente, menos um garoto. Ele pegou, virou para trás e ficou olhando para mim. Eu olhei para ele e falei, esse garoto não vai entrar na minha vida assim, não. Não pode. Aí tirei o olho dele, mas quando você olha para cá, você vê o que está aqui. Claro. Ele não tirou o olho de mim durante todo o final da canção. E a última era Travessia, que eu queria acabar com a Travessia. Aí, sem olhar para ele, mas alguma coisa mexeu em mim quando eu falei, a última palavra de Travessia é viver. Aí olhei para ele, mas quando eu olhei, eu falei viver. Aí ele desvirou. Seria o olho dele. Aí eu já era outra pessoa, não tinha vontade mais de parar. Fui para o meu camarim, pedi para os meus músicos chamarem o garoto que eu não conhecia. Conseguiram trazer ele. Aí eu perguntei para ele, escuta, você sabe o que você fez comigo hoje? Ele falou, sei. Assim? Assim. E ele não mentiu. Aí eu falei, sabe o que eu gostaria? É que você fosse meu filho.
Ele falou, e eu gostaria muito que você fosse meu pai. E a partir desse dia, a gente começou a... Lo adoptaste? Mais tarde. Ah. Porque ele teve problemas na família e o pai dele não quis saber nem dele, nem do irmão dele. A mãe veio aqui no Rio e falou, olha, tem um problema com o Marder e eu gostaria que você tomasse conta dele. Eu falei, claro. Se repite a história de Lilia com vós, não? Se repite essa história mágica. Sim. Incrível. Quando você foi embora, fez-se noite em meu viver. Forte eu sou, mas não tem jeito. Hoje eu tenho que chorar. Minha casa não é minha e nem é meu este lugar. Estou só e não resisto. Muito tenho pra falar. Solta a voz nas estradas. Já não quero parar. Meu o meu pranto, vou querer me matar. Quando eu estava no ginásio, eu e um amigo meu plantamos uma laranjeira. Lá em casa era cheio de laranjas, menos essa. Nunca deu uma laranja. Nunca essa? Não. Aconteceu uma coisa que na época da ditadura aqui, eu fui, como todos, nós sofremos muito. E, inclusive, falaram que ia fazer isso e aquilo com meu filho, que eu não podia visitar e aquele negócio. E foi uma coisa que me... foi mexendo, eu não poder ver meu filho por quase 20 anos, meu primeiro filho. Aí eu comecei a beber. E fui bebendo, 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 bebendo. Até um dia que eu vim buscar um amigo no Jockey Club aqui, dirigindo. Aí, quando a gente estava voltando para a Barra, onde eu morava, eu senti que o pessoal estava saindo da praia e todos coloridos, tava o pessoal bonito. E eu achei que eu não fazia parte dessa vida. Aí veio uma coisa na minha cabeça e eu falei, esse pessoal não merece que eu morra, não. Eu vou parar de beber hoje. Trouxe meu amigo aqui. Eu falei, você me desculpa, mas... Não bebo mais. Eu vou para minha casa. Fui, me tranquei no quarto por 3 dias, sem beber, sem comer, sem nada, sem ver televisão, porque a televisão era terrível. E aí, um dia, eu resolvi ir para Três Pontas e fui. E eu chegava sempre numa hora para tomar café com a minha família. Quando eu cheguei na porta da minha casa,
eu vi a minha mãe na janela. Aí eu, oh, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê, peguei minhas coisas, fui levando para dentro de casa. Ela falou, deixa tudo aí e me acompanha. Atravessamos a casa. A laranjeira estava com duas laranjas. Aí eu comecei a xingar essa laranjeira, filha da disso, tal, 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 tal. Só agora que resolveu dar laranja e tudo, tudo, tudo. Sabe o que a Lília falou? Quê? É porque você parou de beber. Sabia, Lila? Não sabia? Outra comunicação extrasensorial de Lila com você. Uhum. Que genial, não? Dio laranja porque deixaste de beber. É. Que genial, não? Que magia, você e tua madre, é? É incrível, não? É incrível. Que maravilha, não? Sim. Le dedicamos este capítulo a Lila. Dale. Claro. Se lo dedicamos a Lila, este capítulo. Muchas gracias. Gracias, Lucir. Muchas gracias, maestro. Final tomou conta do meu viver. Chegou quando procurei razão pra poder seguir. Quando a música ia e quase eu fiquei. Quando a vida chorava mais que eu gritei. Pássaro deu a volta ao mundo e brincava. Rouxinol me ensinou que é só não temer. Cantou, se hospedou.